Muito bom dia! Bom dia, seja muito bem-vindo ao seu programa Manhãs na TV. Estamos muito contentes por estar aqui com vocês uh, no nosso estúdio, na é verdade, uhum. estamos todos os dias, de segunda a sexta-feira, pelas 10 horas, para trazer até assim o melhor da tradição, a cultura portuguesa convidados espetaculares, histórias que vocês têm que ouvir, projetos sensacionais aqui no nosso estúdio. Neste caso, vocês podem ver que não estamos na sala, estamos na não. cozinha, porque temos um miminho para vocês logo de manhãzinha cedo. Que é de manhã que se começa o dia. Exatamente. E nós trazemos sempre para si o melhor da cultura e tradição portuguesa, projetos fantásticos, coisas espetaculares, sempre com o intuito de lhe trazer uma manhã bastante agradável, não é? Uhum. Bastante divertida, espetacular, sempre bastante informativa também, onde você aprende coisas bastante interessantes. Tem um projeto que gostaria de vir ao nosso programa, é muito bem-vindo. Podem entrar em contato connosco através do nosso e-mail, por exemplo, manhãjatv.com ou mesmo através do nosso contato telefónico ou mensagem privada no Facebook. Se o projeto é importante para si, ele também é importante para nós e para toda a nossa audiência. E você sabe que dia é hoje? Você não sabe, eu vou lhe dizer. Hum. Estamos a pouquinhos dias. Você não sabe. Não sabe. Estou ainda acordou, ligou a TV, você não sabe que dia é hoje. A pessoa, por não, por acaso, não dá ideia. Estamos a pouquinhos dias aqui do aniversário do nossa Ezita. Ah, oh, você está a tentar lembrar. Mas sabes que não é a mesma coisa de se lembrar no dia, ah, antes tens de fazer você, a surpresa você, você que não sabe, sabe nada. você sabe quando é que ele vai fazer? Hum? Não podes dizer dizerças. Pois não, não vou dizer. Só nas vou redes divulgar. sociais normalmente dizemos, não é? Sim, mas você pode ir às nossas redes sociais olha. e dizer olha, uh, não sei qual uh, o Zé faz. 25, pode tentar a 18. Pode tentar adivinhar. 12? Não, isto também é muito <laughs> baixo. Pode tentar adivinhar mais ou menos a uh, que idade que eu, que eu tenho. E o vencedor depois vai levar que vais umas fazer? panquecas. Não te, não vais fazer umas panquecas de banana que depois eu vou enviar. Mas panquecas de banana? Hum? Mas panquecas de banana que são feitas pela tua mulher. Eu não não então, são interessa, são feitas, interessa que eu vou enviar. Olha, mas tu vais, vais cozinhar para nós hoje. Uh, hoje nós hum. temos um miminho um, um muito especial. Eu não vou cozinhar, né, porque eu não quero estar aqui a revelar os meus dotes. Mas eu tenho aqui <laughs> alguém que é expert na área da cozinha, Sim. seja doce, seja salgados, que é a Vanessa Alexandra Coutinho, uhum. que ela vai nos trazer o seu projeto Nessinha Coutinho uhum. e vai-nos falar. Do que é que ela faz, o que é que consiste este projeto, e depois vão ver que temos aqui muita coisa aqui na mesa, que não está a aparecer por causa do rodapé, etc. Mas depois vão ver que temos muita coisa boa para vos mostrar. Uhum. E também nós também vamos ter na nossa rúbrica, vamos ter a nossa querida doutora Anabela Torres, ela que é veterinária e vai-nos falar sobre a toxoplasmose em gatos e grávidas. Gosto muito da Coisas... Anabela. Ela nunca acerta o meu nome, mas também <laughs> disse ela é 5 <laughs> estrelas, imaginando para vamos a Anabela. Mas vamos ter esta rúbrica para si que tem gato, que é muito importante estas uhum. partes para os animais também e que nós gostamos sempre de trazer estas coisas assim para que você esteja sempre informado. E Zé, hum? o que é que tu fizeste à Vanessa? Onde é que está a Vanessa, Zé? É, Vanessa, Se eu deixei, tu não vais deixei a Vanessa coisas... na sala porque ela não tem ficado ficar de pé este tempo todo a nos aturar, coitada. Mas tu vais buscar a Vanessa? Vou oh, sim, senhora, com licença, então. Acho que a Vanessa ai, ai. já está aqui preparada. Muito bom dia! Olá, Vanessa! Vanessa, seja bem-vinda! Bom dia! Aqui um beijinho. <laughs> Quase que arranquei com a ponta aqui do, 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 do estúdio. Tudo bem? Sim. sim. E com é, vocês? Antes. Também. O Zé queria deixá-la na sala, não é? Queria fazer assim ah, o brilharia é não é? Como se ele fosse aqui. Mas olha, eu deixei aqui tudo preparado para ser si, como você me pediu, está bem? Oh, tudo sim. assim e era ter trazido o sofá, não é? Podíamos estar aqui de... de pé? Podíamos realmente, mas, mas pronto, é Mas depois eu não aparecia na é. câmara, não Não quer dizer nada, mas eu é que sou o mais alto daquilo do, dos três, é. pronto. É, é. Em todo caso, em de onde, sim. Vanessa? Em primeiro lugar? Lisboa. O natural da Nazaré. Nazaré. Portanto, eu gosto de dizer Nazaré. Já surfou as ondas de Nazaré alguma não, vez? Credo, não, queridas, Nossa Senhora. Ah. Se bem que eu também não sei nadar, portanto. Eu gostava de experimentar, de experimentar de... um dia assim, mas uma mais baixinha, não é? Se bem que não deve ser fácil encontrar assim, uma onda assim mais baixinha lá é. em Nazaré. É? É. Porque as ondas grandes são só numa praia, nós temos várias. Mas, pronto, mas eu Exatamente. queria experimentar -se uma que seja assim considerável. Ainda estou a tentar uh, ah, ganhar não, coragem não para isso. <laughs> não, não Vanessa, está, uh, tem este projeto fantástico, uhum. que é de uh, Nessa Cotinho, não é? Nessinha. De, Nessinha, Nessinha, Nessinha Cotinho, destes doces fantásticos, e não só, porque você não faz só doces, mas como é que começou uh, esta paixão pelos doces? Porque nós sabemos que a sua área profissional digamos assim, não tem nada a ver com esta, com esta área de, de, da culinária, não é? Não, da bem. gastronomia. Então, eu sou formada em Psicologia Clínica e o caso dos bolos é engraçado porque tem a ver com a pandemia, claro. Eu fui um daqueles Instagrams que começou... Aliás, eu não comecei exatamente com a pandemia, eu explodi, vamos dizer assim, com a pandemia, porque eu antes de 2020 nem nunca tinha feito um bolo. Uhum. Portanto, eu lá está, como a maior parte das pessoas em 2016, 2017 estava com a mania das dietas e comecei a fazer receitas paleo, cetogénica e afins, mas bolos propriamente ditos com farinha, com tudo o que tem direito a açúcar e afins, eu não. Nunca tinha feito e comecei uhum. então com, com a pandemia. Mas uh, em relação ao cozinhar, porque lá está, como disse bem, não, não são só doces, uh, eu já cozinho desde a minha adolescência por causa da minha vizinha lá da Nazaré, que me deixou este gostinho por, uh, por cozinhar. Geralmente é o pai, é a mãe, pois um ser, que é o é também, não. Não, A nossa família. Sim, apesar de uh, eu, os meus pais adotivos terem o gosto pela cozinha. A minha mãe biológica não tanto. Uh, mas, quer dizer, ela faz... Aliás, este... Lá está um dos bolos que está aqui. Não sei se conseguem sim. sim, é? sim, sim então uh, é a receita dela e que explodiu no meu Instagram. Mas ela não é... Muito dada à cozinha. <laughs> e já agora, este que estamos aqui a ver, é, para quem está curioso, é. De quê? É bolo de iogurte. Bolo de iogurte. É bolo tradicional. Certíssimo. Sim. Tem um aspecto lindíssimo. Exatamente. E nós vamos continuar aqui a nossa conversa, mas assim Sim. para nós podermos perceber, porque nós temos aqui várias coisas uhum. na nossa mesa, o que é que a Nessinha trouxe para nós hoje? Então, eu hoje vou cozinhar o bolo de oreo, que uh, apesar de não ser a minha receita com mais sucesso nas minhas redes um, sociais, foi efetivamente a primeira que se tornou. Mais ou menos viral no TikTok, com okay. mais de meio milhão de visualizações uh, e que é extremamente simples e, como eu costumo dizer, é a base da, da minha cozinha, que é cozinha para preguiçosos. Ah, então é para mim. Uh, pronto, que é não tem como é rara. Ok. Então, neste caso, hum. um, eu trago já aqui preparados uh, 350 gramas de oreos trituradas com recheio. Ah, ok. Nada bem. a tirar o recheio porque a gente. Quero o açúcar. Claro. Uh, neste caso, então, eu vou-lhe adicionar uh, uma colher de sopa de fermento. Uhum, certíssimo. Apesar de que, aviso, já, ele não cresce muito. Só, mas... só uma curiosidade, quem Sim. está lá em casa, se quiser seguir o passo a passo da receita, só para saberem que isto aqui demora cinco minutinhos a fazer, no forno é que leva 25 a 30, a 30 minutos, é? minutos. O forno já tem que estar mais ou menos a que temperatura. Uh, pré aquecida 180. 180, eu acho que é isso mesmo, deve estar. Uhum. Já está mais. Está... Tu estás a ficar um expert na cozinha. <laughs> Por acaso está a 250, é, tá. é melhor eu baixar tá, um bocadinho. Ah, então. Sim, por favor. <laughs> o nosso Zezito está um expert na cozinha. Agora ah, nós misturamos o fermento. Sim. Ok. Misturar. Apesar de que ele, ele vai sempre ficar com uma forma meio esquisita quando for para a forma, mas é. assim. Porque ele vai aparecer em cima, não sei porquê. Já fiz este bolo uma centena de vezes e. Não dá. Como mas, no mas no final o resultado é bom? O final é, é, é exato. Então pronto, não o final, desiste, é até o fim. Sim, okay. prognóstico está no final do jogo. Então, vou acrescentar 360 ml de leite. Eu costumava usar leite quente e podem usar leite quente. Neste caso vou usar à temperatura uh, ambiente, porque depois de fazer várias vezes percebi que não há grande diferença. Uhum. <laughs> Portanto, inicialmente eu dizia quente, mas podem usar à temperatura normal. Pode ser meio gordo, gordo, magro, o que é que... Uh, uh, magro não é que aconselho. É que é que é Okay. Aconselho meio gordo ou gordo. Ok. Mas. Ai, obrigada. isto O meu sous-chefe de hoje. <laughs> e vamos mexendo, não e é? E vamos mexendo, exatamente. É como eu digo, este bolo é para preguiçosos, não há grande coisa a fazer. -a. É o bolo ideal para ti, Zé. É o bolo. É e adoro, eu, adoro, eu adoro. Eu adoro Auréola. Não, ah, não leva mal. Eu curiosamente, a parte mais difícil do bolo é realmente no forno. E visto que o José já está especialista em forno, já está meio caminho andado. Está meio caminho andado. Exato. Uma, a Sara também das... é especialista em lavar louça, portanto, não pode ser já raptado, não há problema nenhum que a gente não. se desalme. É sim, posso raptá la lá para casa, pois é o que está falta. <laughs> o que é que nós vamos fazer aqui? seguir? Uh, agora vamos precisar da forma para levar então vocês conhecem, Se vocês ainda não conhecem é, o então, ah, um Insta é. aqui da nossa, uh, Vanessa, da nossa querida Vanessa, uh, da nossa querida Vanessa, da ela tem uh, uma das particularidades, e, e por acaso foi uma das coisas que eu a falar com, com, com a Vanessa em, em off também, foi as formas. As formas da Vanessa são por espetaculares. Por acaso esta é bastante normal. Por aí? Isto é spray desmoldante. Claro que podem usar o tradicional, isto fica aqui uma névoa. Uhum. Podem usar o tradicional uh, manteiga derretida com, com farinha. Neste uhum. caso, não aconselho a farinha, porque senão o bolo obviamente vai ficar branco. Uh, mas, como mas isto é um bolo para preguiçosos, nada como ter um spray à mão. É exatamente, não, mas é que é mesmo, por isso é que eu uso. Por isso é que eu uso, mas mesmo assim, para ser depois mais fácil tirá-lo. Eu uso sempre papel vegetal. Isto é papel vegetal cortado à medida da forma. Uhum. Portanto, não há grande coisa a fazer. E eu escolhi uma forma redonda? Uh, sim, com uh, mola, creio uhum. que é assim que se diz, porque para mim isto é uma forma normal, que é para ser mais fácil depois tirar o. o... Exatamente. O... Mas você, você tem pode uma as... particularidade das suas formas. Conte-nos tudo. Nossa. Então, uh, as eu suas fiquei. São <laughs> eu fiquei efetivamente conhecida uh, pela, um, pelas formas que uso nos bolos, naturalmente, como disse, que são as Nordic Queer. Que são formas uhum. com. Uh, eu queria. Peço desculpa, queria Podem Obrigada. Mas como que eu <laughs> um, São formas que têm efetivamente desenhos assim, uh, fora do normal uhum. e que. Uh, Lá está, um bolo simples, como é o caso do que eu trago aí de, de iogurte, que é um bolo uh, de mãe e de. de, de do chazinho, como uh -huh. eu costumo dizer. Uh, tem alguma aparência diferente só por usar uh, uma forma uh, da Nordic Ware. Uh -huh. É assim, são formas que duram uma vida inteira, portanto eu recomendo sempre a comprar, mas tenho noção, oh, obrigada, que um, nem toda a gente efetivamente consegue comprá-las. Pelo preço delas. Mas, a quem conseguir, eu. É um bom investimento. Exatamente, é muito bom investimento. Isto dá uma aparência completamente diferente ao bolo, não é? E conseguimos, como se costuma dizer, fazer um brilharete na mesa. Com um bolo extremamente simples, uhum. lá está neste caso aqui o de iogurte, eu também tenho na, na minha página de café com leite, que é uhum. um dos uhum. últimos sucessos. E lá está com poucos ingredientes e com receitas da avó, da mãe e afins. Basta colocar uma destas formas e o bolo fica logo moderno com outra aparência e toda a gente vai perguntar uh, quem é que fez o bolo, como é que ele está, o que é que é a forma. Porque uh, estava a dizer em off uh, que antes de nós provarmos, estamos a, a provar com os, os olhos, olhos, a comer com os olhos. A aparência tudo. E no meu caso, ainda mais, não é? Porque quer dizer, uh, são redes sociais, portanto. Convém que, claro. que as pessoas vejam Até porque lá está um, Outra peculiaridade do meu uh, Negócio Eu chamo-lhe de negócio uh, É que efetivamente eu não vendo os bolos Portanto uh, Eu só Você posso casa, oh, <laughs> também, Ainda não também vendo fizemos os bolos o mesmo. Oh. Uh, Mas podem fazê-los <laughs> Lá está eu, As receitas eu dou uh, Portanto é só fazer em casa uh, e lá está, como eu não os vendo e como as pessoas não os vão ver pessoalmente, convém sempre chamar a atenção, daí que eu comecei a fazer uma coleção enorme de Nordic Queers para que chame a atenção ao perfil e seja diferente no meio de milhões de, perfiles, de perfis espécie, desculpa, de culinária que existe. Eu costumo dizer que se alguém me roubar a casa, graças a Deus ninguém sabe a minha morada, mas se alguém me roubar a casa, que não conheça de pastelaria, porque senão leva-me as formas todas. Se fica o ouro, fica, fica o dinheiro, Exato. mas leva, leva... Não me, leva me levem as formas. Não. Agora nós já estamos uh, preparados para colocar no forno e é isso Sim. falta mais alguma coisa? Uh, não, não falta. Okay. Uh, então eu vou colocar no forno uh -huh. e uh, são 25 a 30 minutos. Convém que se vá testando a partir dos 20 minutos, de 5 em 5, porque cada forno é um forno. Uh, e, testando como assim? Com o palito. Ok. Uh, Estavas a pensar o... que era como. Ai, meu Deus. Não como é, é para tirar com isto de eu Não, sei se temos palitos. Oh, meu Deus. Não temos palitos ah, pode ser com uma faca. Tem, não é? Tem. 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 Mas também pode trouxe, ser se trouxe? não trouxe. <laughs> Vanessa, mas por exemplo, se não, trouxe... <risos> <risos> se não tiverem em casa, também pode, pode ser, ser com uma faca. Pode ser com uma faca Sim. também dá, não é? Dá. Dá dá, para dá, dá, dá com qualquer coisa, isto, na verdade, que pica. Isto tem um utensílio que é quando vais pôr a mão, tu bates aí que é para não tocar ainda. Isto não é para mexer o boi. só como é que isto estar no forno. Só estava a imaginar como é que estar está no forno. Não, ah, isso não convém. <laughs> Mas, uh, efetivamente, não convém que este bolo fique muito tempo no forno, porque, como é feito com bolachas, uh, ele, se cozer demais, fica um pouco seco. Uhum. E nós queremos ele úmido. Ok. Daí, mal o malo palito mostrar, não, não tiver nada agarrado, está pronto. E os outros ingredientes bom. só colocamos depois, então? Sim, os outros ingredientes são para a ganache. Ok, então. Para a cobertura. Colocamos já? Sim. Quer que eu coloque? Uh, se quiser. Vai lá, vai. Enquanto vai. o bolo está a ser colocado. Vai pôr aí embaixo assim? Exato. Ou, Ou, é, eu prefiro aqui, a grelha, prefiro sim. uma grelha, pronto. Sim, é pôr a grelhazita. Lá está, quando não se conhece o forno, pronto. é muito importante assim conhecer bom? o forno. Mas, e enquanto assim. eles estão aqui a preparar e a colocar o bolo no forno, nós vamos então passar a nossa rúbrica ui, com a doutora ui. Anabela Torres, ela que é a nossa veterinária ui. e vai falar ui. acerca ui. da toxoplasmose em gatos e grávidas. nós voltamos já. Olá, muito bom dia. Meu nome é Ana Torres e sou médica veterinária na Clínica do Animal. Hoje venho falar sobre toxoplasmose. É verdade, a toxoplasmose é uma das infecções uh, mais graves uh, que pode ocorrer na altura uh, da gestação de uma mulher uh, e é isso que faz com que uh, as mulheres uh, fiquem inseguras. Uh, sobretudo quando são uh, tutoras uh, de gatos, como o seu animal de companhia, fiquem seguras e com medo, e que é legítimo, uh, que possam contrair uh, esta infecção e que poderá, uh, com a contração dessa, dessa infecção, uh, o seu feto uh, sofrer uh, um aborto, sofrer infelizmente morte fetal. Portanto, e daí essa carga uh, negativa. Das mulheres quando engravidam, uma das primeiras coisas que fazem é ir ao veterinário perguntar o que é que devem fazer. Uh, para uh, continuarem, obviamente, a uh, usufruir da companhia do seu gatinho, mas sem pôr em risco, claro, uh, o seu bem precioso que é uh, o seu futuro bebê. Uh, basicamente, o que têm que fazer é relaxar, é uh, se quiserem fazer uh, a testagem uh, da toxoplasmose no, no gato uh, e se mesmo uh, o gato uh, não for uh, imune. Uh, o que deverão fazer é adotar determinadas regras uh, uh, de higiene para uh, estarem mais seguras. Como se sabe que é através das fezes, das fezes contaminadas, se o, se o gato estiver uh, infectado, com o toxoplasma, como sabemos que é através das fezes que as, as mulheres podem uh, se infectar, então têm que ter basicamente cuidados, cuidados uh, em relação ao caixote uh, da areia do vosso gato. Então, o que é que têm que fazer? Têm que uh, mudar uh, frequentemente, e o frequentemente é todas as semanas, toda a quantidade de areia uh, e higienizar bem o caixote com lexívia. Uh, todos os dias uh, retirar as fezes uh, da caixa uh, da areia. Isto porquê? Porque se sabe que uh, uh, os ovos que se encontram nas fezes de um gato uh, infetado, claro, uh, demoram entre um a cinco dias a ficarem infectados. Portanto, esses ovos ainda demoram a ficar uh, infectados ou potencialmente. Potencialmente causadores uh, da doença só a partir uh, entre um a cinco dias. Portanto, se tirarem todos os dias, uh, o risco é mínimo. De entrar em contacto com esses ovos potencialmente uh, infetantes. Depois, se, te, se ainda quiserem ter uh, mais cuidado, utilizar uh, uma, as, luvas, as luvas de borracha uh, ou então, por e simplesmente, uh, pedir a alguém para fazer a higiene uh, desse caixote. Se uh, o vosso gato uh, te for traquina e estiver habituado a ir dar uns passeiozinhos à rua, uh, vai ter que ficar uh, de quarentena. Em casa, enquanto a mãe tutora está a, a, a gerar o seu filhote enquanto não não tiver o, o bebê, porque o gatinho pode nas suas brincadeiras na areia pode a, se contaminar com a, fezes de outros animais, animais errantes que a, andem por ali a, e que estejam infectados e que as suas fezes estejam também contaminadas e o nosso gatinho, o vosso gatinho poderá a, trazer essa doença para casa e pôr em risco quer ao gato, que ele também pode ficar doente com toxoplasmose, em risco uh, a tutora e, obviamente, risco também o feto. Se tiverem estes cuidados em relação ao vosso gato, uh, muito provavelmente não vão ter problemas nenhums. Preocupem-se antes uh, com a forma uh, que uh, vocês se infectam mais rapidamente, que é terem cuidado com a vossa alimentação. Não uh, se alimentarem com uh, vegetais uh, e legumes mal lavados, uh, cozer sempre os legumes a 60 graus para, se houver lá algum ovo de toxoplasma, destruir radicalmente, uh, comerem só carne uh, bem passada, uh, uh, congelada também, também convém uh, a não ser crua uh, e ser congelada, porque o processo de congelamento também destrói uh, ovos. De toxoplasma, beberem leite uh, e uh, os derivados pasteurizados, porque também esse processo de pasteurização também vai destruir uh, os ovos, se lá tiverem. Portanto, basicamente uh, é relaxar, usufruir uh, do vosso momento um, e juntamente com o vosso uh, gatinho. Um, por isso, vai correr tudo muito bem. Estamos de volta. Estamos de volta. Depois Obrigada, do doutora Anabela, pelos seus conselhos, foram muito úteis. E agora, Zé, que é que tu tens aí uma luva, Zé? Eu tenho aqui uma luva porque depois eu tenho que buscar ali as coisas no forno. Estamos ali a controlar o tempo para, Bom, para tirar o bolo. Ah. Já estás a, estás a lembrar dos seus de até, não é Sara? Vamos lá. Vamos lá, prepara-te, posição de ataque. Não, desculpa, Vanessa. Vamos lá. Vai. <laughs> Ai, ai, ai. Mas ela, então... ela é mesmo um carataca que tem, <laughs> tem cinturão azul, não é? Qualquer coisa assim. Combina com manhã, Podias vir um, um dia de branco com o cinturão Você azul, não pode combina com nada é que gosto. Que... É inveja, não é inveja, eu também queria. Não Ele quer é. Ele, cre... Ele tem. Ah, também tem. Não é, do, Ai, mesmo estilo. Estilo. Não é ah. do mesmo estilo de artes marciais que eu tenho, mas também tens. Ah. É, podia ter eu já pensei ah. em fazer um. Mas qual é o estilo um... que tu fizeste? Eu já fiz boxe e moitai. Moitai, exatamente. Mas eu, eu já, já preferi fazermos ver, aqui tens. um combate aqui de manhãs <laughs> Só que dizem que é daytime e os meus vão ficar violentos, então é porque a <laughs> gente <laughs> não pode fazer essas coisas. <laughs> e foi E então, não era muito bom. Então vamos para as partes doces, pronto. Então é por isso. Estamos aqui. Mas sabe o que é que eu ia dizer que pode fazer com a luva? O quê? Uma namorada ensinou-me que antigamente era assim que se desafiava para um duelo. Era. Mas acho que não era luva de cozinha. Eu acho não, que era não era de certeza. <laughs> a menos que Quer? seja para um duelo de chefs Pronto, olha, um duelo aqui de master chef, já viste, pegamos é. a luva é. e cada um fica. Uh, mas em todo caso, então vamos, vamos para as partes mais doces, uh -huh. mais doce. sem que mais vamos, já que não temos artes Exato. marciais. Mas nós tínhamos falado que um, tanto ganhou este gosto pela culinária, não é? Sim. Através da sua vizinha que lhe deixou o bichinho, não é? Uh -huh. E que vocês começaram a fazer coisas juntas, certo? Sim. Pronto. E depois... Quer dizer, é mais ela do que eu, mas sim. sim mas Acabou por ganhar aquele gosto de ver, Sim. de estar e aquilo ficou. Exato. E depois, por que decidiu uh, largar essa parte da, da sua formação para passar para a parte dos doces? Bem... Um, foi na altura da pandemia, certo? Foi na altura da pandemia. Quer dizer, na verdade, a minha formação terminou em 2015. Portanto, uhum. foi bem antes disso. Infelizmente, lá está... Uh, o país está como está, portanto, não, uhum. não houve alternativa. Entretanto, uhum. uh, comecei por... Uh, tive outros trabalhos, obviamente, que, uh, infelizmente, não, não correram muito certo a nível de saúde mental. Uhum. Uh, e acabei por ficar uh, em casa. E quando... Um, Estava em casa naturalmente, que ia cozinhando e resolvi por não pôr no Instagram. Uhum. Uhum. E foi basicamente assim: tanto que ao início, eu, eu agora tenho um bocadinho de vergonha de mostrar as minhas fotos de início, não é? Porque aquilo era numa, numa tábuazinha. Exatamente, oh. para já não tinha forma. Uhum. Mas é que não tinha mesmo nenhuma forma. Okay. <laughs> Nada. Uh, e. Tirava fotos no, numa tábua super pequena, aquelas de corte de cozinha, e punha a janela e ia à foto. Uh, e entretanto, obviamente, uh, fiquei com o gosto. Acabei por me fixar nos doces Uh, honestamente, foi um bocado de proporção do público, uhum. porque eu cada vez que punha doces as pessoas interagiam mais e diziam que estava uhum. muito bom, uh, experimentavam mais as receitas uh, e acabava por ser mais diferente do que havia na altura. Agora, eu sei que existem imensos doces, mas na altura não havia tantos. O cenista uh, tem uma particularidade, não é? Que então... é? Você não vê a Vanessa, não, não vi vê as mãos da Vanessa, é só o que se vê no seja, Insta, não. Ou é? seja, não conhecem aqui pelas mãos. <laughs> É verdade. Muito giro. E, e a forma como você também faz uh, as suas receitas e a forma como mostra uh, para mim que não sou muito dada aos doces. os Meus filhos têm mais essa parte lá das minhas irmãs. Eu não sou muito dada a, a fazer doces. Isso. Não tenho muito jeito. Portanto, ah, mas como ou é que a receita ali? Ou então aquilo <laughs> não vai ser assim muito bem. Um, mas um, mesmo para mim que não eu olho para aquilo e penso eu era capaz de fazer. Não é porque nós olhamos para aquilo e pensamos porque você mostra. Que é simples, que não é nada antes... complicado. Portanto, a forma como você também apresenta as suas coisas no Instagram também faz pensar que qualquer pessoa mesmo que não tenha jeito, não é? Uhum. Também pode fazer. Porque também estamos a ver sim. um panorama sim. diferente. Nós vemos sim, a pessoa sim, por completo não é? mostrar os ingredientes e às vezes é muito pressa. Você mostra mesmo como... Sim. Uh, se, a, se fosse a pessoa só imaginar que é as mãozinhas dela a trabalhar, pode é, copiar isto assim assim e consegue chegar lá. Além de que faz, uh, também apresenta, se não me engano, receitas low budget, certo? Sim, uhum. sim. Eu tenho uma rúbrica com, com outro colega, não sei se posso fazer por um com, com o senhor cozinheiro, o Tiago, que esse sim já, já é normal aparecer na televisão, <laughs> portanto é normal que as pessoas já o conheçam. Uh, em que nós fazemos um, uma rubrica de low cost, receitas low cost, aí sim já com mais salgados, principalmente a parte dele, uh, em que vamos aos supermercados, selecionamos um supermercado uh, e fazemos uma receita, uh, mostramos os preços, fazemos a receita e a receita tem que ter uh, no total um custo até 3,5 só até trazer horas? Sim. E conseguem elaborar muitas receitas com isso? Até agora temos tido sucesso. Uhum. Uh, inclusive, fizemos também para o Natal uh, jantar para quatro pessoas. Uh, conseguimos uma média de 15 euros o jantar, para é, as é quatro pessoas. Não. Muito bom. Pô. Isso eu... nos tempos de hoje, então, muitas pessoas cada vez estão mais à procura de soluções uh, prontas, que sejam que sejam mais favoráveis uhum. a nível de gastos, né? por uhum. causa de todas as situações que nós sabemos Sim. e conhecemos. Uh, isso parece ser um projeto super interessante. Não é? eu, eu costumo brincar a dizer ah, penso, diga, diga, desculpa, diga, diga. que gasto nas formas, que é para poupar nos ingredientes. <laughs> Não, eu também vi que uh, uma das, uh, das coisas que tinha lá no seu Insta era que você aproveitava, não é? Por exemplo, os, os restos dos bolos que tinha sobrado para uhum. fazer umas coisas espetaculares. Sim, sim. Portanto, uh... você até tinha lá desperdício zero. Exatamente. É, por acaso também foi outra rúbrica com outra colega, uh, mas. Uh... Partes do princípio que nada se desperdiça, tudo se reaproveita. Uh, no caso dos bolos, uh, dá para fazer imensas coisas, dá para fazer trifle, dá para fazer uh, cake pops, dá. Eu agora, agora, honestamente, é, é tanta coisa que eu já nem consigo uh, listar. Mas há outro, outro tipo de reaproveitamentos, como por exemplo, tenho, lá, tenho no Instagram e que teve imenso acesso também um, os fresquinhos da Nutella, que costumam ter aqueles bocadinhos que nós queremos tirar à força uhum. e não saem. Então o que eu costumo fazer é colocar uh, café quente, colocar leite, colocar no micro-ondas, se calhar, e tenho uma oca cafeito. Olha que espetacular! Ou lá. Coisas que olha, eu nunca, nunca iria pensar Também numa não. dessa forma para tirar o, o, a Nutella Sim. do Frasco. Tem que dar um bocadinho abraço, mas isso é menos um dia no ginásio, não há problema. <laughs> olha, já a ver. <laughs> Tem tudo pensado, você. Exato. Não. Então, mas quem começar pelo procurar pelo Nessinha? Se eu for então às redes sociais e procurar uhum. por Nessinha cotinho não é verdade? Sim. Estou ainda a encontrar mais uh, doces. Mas também te... você coloca salgados, volta e não volta? É, sim, isso. exato. Não, eu coloco muitos mais doces, mas volta e meia aparece um salgado que me pedem para eu fazer e que agora eu quero começar a fazer mais, uh, independentemente. Uh, lá está, dos doces terem efetivamente mais uh, engagement Como eu costumo uh -huh. dizer, os comentários, os likes uh, Mas eu, eu gosto imenso de cozinhar E aquilo que eu mais gosto de fazer são os salgados okay. É o que eu digo sempre dei me um pastel de um bacalhau e eu dou-vos os bolos todos no mundo uh -huh. Então eu quero -me focar um bocadinho mais aí Apesar de que obviamente vou continuar Porque quer dizer, tenho investimento nas formas como eu Não está a cheirar a nada, Vanessa Sim, estás qualquer coisa que tu tens que fazer. Eu, eu, tens assim, que temos ver. o palito, não né? é? Exato. Eu estava a pensar por dentro, mas a Vanessa não, disse que é melhor dedo? não. Não, é melhor não. Okay. Uh, então, e é o é meu suchefe, onde é que estão os palitos? Os palitos. Eu está acho. Está ali, está ali. Palito, vem aqui. O palito, vem aqui. Vem <laughs> aqui, palito. Porque é necessário verificar o bolo de 5 e 5 minutos conforme. Depois dos 15, 20 minutos, uhum. ir 5 e 5 minutos. Podes verificar favor Olá, ver. José é o nosso chefe, portanto, é ele que faz as coisas. Ora... Ai, ui! Acho que está bom. Não está sujo. Não, não, ainda não está. Ainda não está. Oh. Ok, ainda está assim... Hum. Ainda nem é preciso pôr o palito porque ele... nota-se que ainda está ainda tá líquido. Ainda okay. está bastante líquido ainda. Sim, né? sim. Okay. Uhum. E neste caso temos sempre o forno à temperatura dos 180? Dos 180, correto. Sim. Ok. Para qualquer bolo, os 180 é o necessário ou uh, convém uh... aumentar consoante o bolo? Uh... Ou há diferenças de temperatura? Assim... Para os meus bolos, eu geralmente uso os 180. É aquilo que eu estou mais confortável no meu forno. Okay. No entanto, aquilo que eu digo é sempre para experimentarem. Porque os 180 no meu forno não quer dizer que seja o mesmo no da Sara ou no José. Okay. Então, se repararem que está demorado demorar demasiado tempo a cozer, muito mais do que aquilo que diz na receita, ou pelo contrário, se metem o bolo e eu digo 50 minutos, mas se repararem que aos 35 já está pronto, então vão começando a ajustar. Porque okay. efetivamente aquilo que têm que fazer é só conhecer o forno. No meu caso, 180 é o confortável. Uh, para bolos, depois, obviamente, para bolachas, brownies e assim temos um, uma temperatura diferente, mas os 180 geralmente em bolos é o um normal. Como nós vimos uhum. ali, quanto tempo é que acha que falta naquele estado que ainda estava a ser um bocadinho líquido? Pois eu, pelas vezes, se este forno... um é, um não é? Foi um bocadinho <laughs> mais quente, então é, é, é melhor, melhor. Uh, se claro. calhar está para os 190. Uhum. Ponho 210? Cento... Não, 190. 190, 190. 190. pronto. Então. É A menos que era um bolinho estorricado, pode põe-nos 210. <laughs> Também não. é orelha, ninguém vai perceber. Também é verdade. <laughs> o que é que nós temos aqui? Já nos falou deste bolo de iogurte, não é? Sim. Depois pôs aqui um, o açúcar, como é que disse? Açúcar em pó. Açúcar em pó, por cima que ficou Sim. lindíssimo, parece um, um bolo assim, tipo aquele da. da, da daquela do, do gelo. Da Frozen, da da Frozen exatamente, sim. portanto parece que tem sim, super giro, portanto princesas, somos Princesa, mais sim. prontos. Então, e este bolinho aqui, que cheiras extremamente bem, que tem um então, cheirinho delicioso é de quê? Esse é de maçã e canela, uhum. uh, e neste caso eu, eu, eu vou-vos usar como cobaias, porque estão aqui duas receitas que ainda não estão nas minhas redes sociais. Oh, que espetáculo! E então nós vamos ser aqui os, Vão ser os provadores oh, oficiais. Geralmente são os meus sogros, mas hoje vai ser. Os... Pode-me chamar de <laughs> se quiser, não há problema nenhum, se, faz com que se sinta mais à vontade. Maravilha. É pai, isso ah, é já então. Bom, Deus, já pronto, problema. Falou sem comer. Uma, uma faca. Ah, pronto, maravilha. Deixou tudo prontinho. Sim, é? exato. Você pensou em todos os então... pontos. Mas, Mas se quiser que eu apresente já tudo, que é para saber é outra sim. receita que também vai ser cobaia. Uh, então esta vai ser com que é maçã e canela. Uh -huh. Os brownies de chocolate e nozes também vão ser cobaias. Boa. E depois tenho as críncolas de chocolate, uh, que, uh, pronto, esquecem-me de dizer, peço desculpa, que é... O bolo de iogurte vem aqui não só para homenagear a minha mãe, mas também porque neste momento conta com mais de 1,3 milhões de visualizações no Instagram. Caramba! E as críncolas de chocolate estão pertíssimo de um milhão. Pertíssimo! Boa! Uh, e tenho outros dois vídeos que efetivamente já chegaram a um milhão, mas, quer dizer, se eu, se eu vos trouxesse tudo... Gente... Não cabiam na porta, não é? Acho que não a convém. A gente, a gente tinha que fazer um jejum, assim, uns, dia, uns diazinhos, só para poder aqui do, do estúdio. Eu quero lhe fazer uma pergunta. Diga-me. Como é que se sente quando você coloca as suas receitas com tanto amor, com tanto carinho, para as outras pessoas? Como é que se sente? Assim, para lhe ser completamente sincera, 99% do tempo sinto-me extremamente bem. Uh, contudo, como em qualquer canto da internet. Tu já pediste a Vênia para fazer o bolo? Ah, quando vocês estão a falar? Eu vou cortar já e estou aqui a fazer planos para, para eles... Mas é assim que se faz. Homens. Quando dá por elas já não tem que <laughs> o bolo. Falem, falem, falem. falem Era assim que vai. acontecia na nenhuma residência de estudantes. Eu fazia, depois quando chegava lá, só estava o prato. Uma coisa também... Um... Estou nem respondi ah, à primeira é pergunta. Verdade. É verdade. Ai, peço desculpa, não tá, nem me lembro qual é que é. Como é que se sente? Então... <laughs> então, eu Para ser sincera, ser Depois aqui na brincadeira, <laughs> eu, depois, eu, depois, aqui na brincadeira depois aqui na brincadeira e depois... Uh, então, Sim. eu, eu sinto-me bem, mas uh, lá está. Há sempre pessoas que querem uh, descredibilizar o trabalho uh -huh. e uh, que um, partem do pressuposto, por qualquer motivo que eu desconheço, que um, eu não fiz exatamente a receita como está... Que eu quero dizer que é efetivamente tudo feito por mim na hora e testado antes. Uhum. Eu não ponho nenhuma receita que esteja a fazer pela primeira vez uhum. ou que não goste. Uh, só que há sempre pessoas que efetivamente não gostam e que pensam que o palato delas uhum. é o único no mundo e que dizem não, uhum. não, não, não está bem e afins. Então, Mas, dessas sabe, com vezes... tantas visualizações que você tem das suas receitas, ah, com o sucesso que você sim, tem, sim. se não tivesse alguém que lhe dissesse alguma coisa assim menos boa, Ma mal seria, coisa tivemos convidados, é mal. convidados que disseram que até agora só têm, só têm gostos, não têm, não têm tido haters. Você é a primeira, portanto deve estar a fazer alguma coisa de boa. <laughs> de haters. Os haters só estão com quem? Celebridades, pessoas famosas. Ah, Está é. no meu caminho. Continua, venham mais, venham mais. Olha, <laughs> coisa... já está a faltar mais ou menos 10 minutos, eu acho desde que pusemos é, o próximo. Vamos verificar, só para não estar aqui. O que é que você acha? Ora, hum. vamos lá ver. Eu vou aqui com a minha luva Exato. ficar a pé da Sara. O que é que é? Uh, mais uns 5 minutinhos e deve estar pronto. Mais uns 5 minutinhos, é? Sim, mais uns 5 minutinhos Não e... quer que eu ponha o palito? É, é sim, p... se quiseres botar o palito, podes botar, mas vai sair com. então se você diz. Eu confio em si, eu confio. <laughs> olha, já ia pôr o palito para fechar aqui a porta <laughs> e a luva para, para picar o bolo já. Oi. Pronto. Ah. Uma das coisas que você também faz no, na, na, Naquilo que coloca no seu Insta E que eu acho muito interessante Que é a forma um, Você pega muitas vezes na fatia do bolo E mostra que ela fica mesmo fofinha Fofim, Sim, exato uh, É assim, às vezes sou sincera, está muito quente E eu não consigo pegar nela assim E, e, e faço o que o José está a fazer <laughs> Que é como louco. Uh, mas sim, eu gosto de mostrar Efetivamente como é que fica a textura um, e, e honestamente... Falem, falem. <laughs> honestamente é aquilo que chama a atenção. O que é que a, a Sária uhum. gostar mais de, de ver ou de ter vontade de fazer? Quando mostra que está fofinho Sim. ou só a fatia como está aqui? O resultado final, não é? Aquela impressão que dá, ok, se eu, vou, se eu tentar fazer vou conseguir o mesmo uhum. resultado. Exato. Vai ficar fofinho, não fica... Porque às vezes ele fica muito bonito por fora e por dentro e não por está bem. De... às vezes acontece isso com as mãos, por isso é que eu tenho que seguir mesmo ali. Pronto. XPTO, receita eu que é para pão, não ficar. Eu costumo dizer que não faço pão, faço argamassa. <laughs> Portanto, pão, pão não consigo. Digo já. Tenho receita. Mas atenção, tenho receitas no Instagram de pão. Mas foi o meu namorado que fez e ele é muito bom a fazer. Boa. Não fui eu, porque se vier de mim. Posso garantir que não fica grande coisa. Na só parte o da bolo. culinária. Está tá. Eu adoro canela, muito obrigado. Uhum. Sempre quiser uma cobaia, é só ligar. Tá? Pronto, tá eu certo. saio de manhã e vou ter consigo. Não há problema nenhum. Uh, em relação, também disse que fazia uh, os pratos, não é? De comida. Uhum, não é? Sim. E uh, aqueles, alguns que já pôs uh, no Instagram, quais foram? Ora, os últimos. É assim, não tenho, não tenho feito muito e têm sido mais snacks, vamos uhum. dizer assim. Uh, Geralmente na, na coluna, de, na rubrica, aliás, de low cost. Já fiz, uh, por exemplo, pizza, uh, um snack de pizza em wrap, oh. que é bem mais fácil. Uh, já fiz merendas mistas, que é extremamente fácil de fazer ah, é. e eu não tinha noção. Sim, porque é basicamente massa folhada com queijo e fiambra. <laughs> claro que depois pode adicionar... Não, mas adicionar... a massa folhada a gente pensa, isto vai dar um trabalhão de fazer, mas não. Não, é comprar feito. Ah, sim, essa é outra coisa. Eu não faço massa folhada em casa. Ah, ok. Porque, honestamente, ao preço que a manteiga está, mais vale comprar já feita. E por cima ao trabalho, não. Não é difícil de fazer massa folhada, uhum. só que exige muito tempo e, e o custo dos ingredientes, neste momento, está, está um pouco elevado. Uh, portanto, aconselho sempre a comprar, uh, porque também é mais acessível. E... Hum, e também fiz, acho que a última coisa que fiz até foi rolinhos de queijo, com massa de pizza. Ah, e rechei com queijo e paiola, se não me engano, que é uma carne fria. Mas lá está, eu não tenho feito muito, mas vou fazer mais. Boa. Então, mas está quem está lá no programa tem essa garantia que quem gosta de salgados não vai deixar na mão? Não, não vou deixar na mão. Não. Certíssimo. O então... que é que iria mais fazer? Seria pratos? Seria a continuação dos snacks ou queria pratos mais. Não, queria pratos, porque, por exemplo, e... as pessoas que me conhecem já estão um bocadinho fartos, mas a minha especialidade é carne picada. Carne hum. picada em empadão, massa à e, especialmente, a massa à eu, ao chili. Por exemplo, carne se tem carne picada, eu, eu, eu gosto de fazer e adoro. Ou se tem, vá, uh, tomate, na verdade, é carne picada e tomate. Uhum. E era isso que eu queria uh, pôr no meu Instagram, porque são receitas básicas uhum. e que, por exemplo, uma carne à bolonhesa alimenta uma família inteira Sim. e é relativamente barato. Uh, barato. Vai, tudo, vai tudo ali naquela refeição. A gente Sim. às vezes faz um, um prato, não é? uma, um, um tacho grande não é? e pensa assim: ok, vai dar para nós e ainda dá para amanhã. Não, não dá. Porque é mais um bocadinho, Sim, mais um bocadinho, porque fica mesmo bom. Mas, mas imagino, por exemplo, aquilo que eu costumo fazer com a carne picada, eu faço a carne picada, por exemplo, para a massa ablonhesa, e uhum. como não quero uh, comer de novo massa, e porque eu não gosto muito de aquecer massa, sou sincera, uhum. o que eu faço é, faço uh, a carne normal, e metade faço ablonhesa, e no outro dia faço aquilo com o empadão. Uh, meto o puré, vai ao forno, e está feito. Tenho duas refeições em um com a mesma carne. Acho que temos que ver hum. o bolo novamente, é... né? <laughs> A ver se agora. Nossa, o chefe está sempre atento tá. Agora é capaz está a de estar melhor. Agora tua já tua podes poupar o palito. Um para si e um para mim, vá. Vamos fazer agora vamos, vamos rezar fazer para não me queimar. Hum, ainda tem um bocadinho. Ainda tem um bocadinho. Então esperamos mais dois minutinhos? Sim. Que um um Está muito bom. Por acaso, não é? Uma delícia esse bolo. Isto tem um, canela. Não é seco? Sim, não é assim seco. tem puré tem de maçã. No caso, eu comprei já feito, mas podem cozer a maçã, maçã simples, uhum. e depois triturar -a no, no processador -a, e está feito. Está mesmo muito bom. Eu comprei feito, porque lá está, sou preguiçosa, é o que eu digo, então vai <laughs> é tudo feito. Ou seja, mas mesmo os preguiçosos podem fazer coisas deliciosas. Uhum. Bah, graças a Deus, porque senão então, estava tramada. Há esperança para mim. E outra coisa que, que a gente tinha que testar uhum. eram os brownies. Vamos a isto, Sara? Temos o bolo de iogurte também. Sim, mas o que o José está a dizer é para ser cubaias. As cubaias, Para as cubaias, que é aquelas que eu ainda não pus no Instagram, é esta. Ah, e, o, e o brownie. Ah. Exato. Vamos. vamos a isso? Vamos. Aliás, tu és uma expert, o teu filho faz brownies, não é verdade? Acho o meu filho faz uns brownies muito bons. Ai, que já tenho concorrência. O meu filho faz. Vamos aqui tirar, então, aqui a canela. E. Uma das coisas que eu realmente fiquei triste. Quando eu vinha, pronto, a saber da Vanessa que tinha aqui ao programa, é que não, não vendia, não vende as bolas, ou seja, quem quiser comprar. Ainda, ainda. Sim, mas é. Estamos a tentar o pessoal, convencer a, programa, a vender. A seguir ao programa <laughs> o pessoal vai querer comprar. É fácil. Olha, se você está à procura de uma, de um bela, de uma bela parceira que tem uma, uma mão cheia, não é? ou duas mãos cheias, espetaculares, que faz comidas deliciosas, nada melhor que aqui a nossa querida Vanessa. Por acaso é? algum algum hotel, restaurante, seja o que for. Sim, exatamente. Se entrar em sim. Sim. Porque as receitas não podem ficar só Ali pela casa da Vanessa Tem que ir mais além, porque isto é uma delícia E uh, Neste momento uh, eu só vendo as receitas Às marcas que obviamente quiserem que pedem. Exato, Sim. mas um, sei, nunca tinha Não, foi a primeira vez Quer dizer, foi a primeira, não, é a segunda vez que faço Mas uh, a testar hum. para dar a pessoas que não sejam Uma namorada é a primeira Epá, isto é muito bom E o seu namorado é muito crítico? Ou não? Uh, uh, Ajuda para melhorar. Podia assim. dormir no sofá, não pode ser. Por acaso não tenho sofá, não? então, não, já viu o que era, não. Uh, mas podia dormir na cadeira, não é? QB, uh, vou dizer QB. Não, não. Na verdade, ele. Um... Ele ajuda-me porque, efetivamente, ele sabe-me dizer uh, quando eu, por exemplo, fico frustrada com alguma receita porque não sai da maneira que eu quero, ele é capaz de me dizer, olha, mas se calhar se puseres um bocadinho mais de açúcar, se puseres uh, assim, não é que, lá está, não é que eu não chegue a essa conclusão depois, mas naquele momento, para, para me ajudar a, a progredir, ele diz-me, também tem... Um, Olha para a coisa, vamos dizer, e diz-me mais ou menos como... E é sincero. E às vezes quando nós precisamos de é sincera, sincero. tem que ser mesmo aqueles que nós confiamos. Sim, Perdão. é Na bastante sincero. A minha sinceridade, sincero. Vanessa. esse brownizinho, ou com chazinho, ou com cafezinho, fica uma delícia. Com café, sim. Chocolate é? e café. É uma delícia. E é muito bom, porque, porque é agora, muito não bom. é seco. Muito, muito está úmido, está delicioso e está crocante Porque a gente sente mesmo que é enorme, não, não, é muito bom. É? Então, é muito mas bom. E, e digam lá qual é que preferirão? Eu gostei mais do de canela. Porque eu sou mais fã de, de canela, canela e maçã. Exato. Eu gosto mais do chocolate. que chocolate. Se fosse a minha uh, mulher, Brownie. Ela é maluca por Brownie. Ai, não pode dizer isso ao seu filho. Eu gosto mais, eu gosto mais do Brownie. <laughs> eu gosto, <laughs> eu adoro chocolate. <laughs> do Rafa. Mas eu adoro chocolate. pronto. Eu adoro chocolate, mas qualquer um. Este, por exemplo, servia muito bem e daria muito bem para um lanche uhum. com as amigas, Sim. sei lá, ou mesmo para um pequeno almoço. Portanto, é ótimo. Acho que daria para ocasiões diferentes. Exatamente. É? E ficaria muito bom e ficaríamos muito bem servidos. E, e tudo isto tem, e nós notamos quando comemos, que tem muito amor aqui colocado, não é, Vanessa? Sim. Uh, lá está. Não, não dá para cozinhar sem amor, porque a, a cozinhar é algo que se, se alguém não gosta, sente-se. Não fica não vai ficar nunca bem. Ou se uma pessoa está, sei lá, estressada, um, não vou dizer triste, porque, por exemplo, eu, o meu espaço sempre para me animar é a cozinha. Uh, portanto, triste funciona. Mas uh, se está irritado, se está. Se não, lá está, não tem gosto naquilo que está a fazer, não vai correr bem. E acho que o meu chefe vai me dizer que é porque que ali. Peço desculpa interromper, chefe. Aqui o subchefe tem que alertar que já está. Eu acho que já passaram dois ou três minutinhos. Já, já, já. O que é que acha? Palito outra vez? Palito outra vez. O mesmo? Sim, pode ser o mesmo, mas no outro Virada. lado. Olha. A pessoa tem que se aproveitar. Não? Vamos sujar a mão amanhã. Ah, não há problema. Boa. Não, mas tá, já está. Quase, quase, quase. Não, não, já, tá, já, já tá. está. Já está? Já está. Acho que assim já está bom. Sim. Então, sendo assim, desligamos para não. Uh -huh. Segurança -se em primeiro lugar, não é verdade? Como costuma dizer. Quer me dar um tempo. Sim, ah, obrigada. Agora aqui assim. Só para dizer que o homem de fato também faz estas coisas. Também vai à cozinha, também faz um bolo. Nada também como entrar com estas coisas? Aparecer né, numa cozinha de fato, com <laughs> um bolo na mão. Isso aqui é um charme. <risos> Nem <risos> o George Clooney Desculpa faz assim. Desculpa lá, coisas. tens <laughs> uma luva a condizer com o teu fato. Parece Portanto, a Tommy Le com este deixar, símbolo deixar. aqui, já viste? Tu fazes Faz, faz pandeia, para... é, é verdade. E, e agora o que é que nós vamos fazer, Vanessa? Agora vamos fazer a ganache, que é para colocar em cima do. Do nosso bolinho, enquanto sim. ele arrefece um bocadinho, e eu vou procurar o prato. Ou vou dizer ao nosso chefe se quer procurar <laughs> o prato. <laughs> para podermos colocar. Uhum. Uh, sim. Acho que, que okay, vamos na... já arranjar. Qual é que é o prato? Uhum. Está, está dentro do, de uma caixa. É daqui, um prato de bolo. Uhum. Deste assim, não é? Há uma que tem okay. uma a mais. E o que ah, é que nós então, Para quem não sabe, o que é que é uma ganache? O que é que é uma ganache? Basicamente, chocolate com natas. Ah, é extremamente simples. Chocolate com natas? Sim. Aqui tá. Ora, vou só por aqui ao lado. Ainda não vamos virar. Ele é assim, ainda não vamos virar porque se virar, isto é outra coisa que é importante porque as pessoas esquecem sempre disto. Não se tira logo os bolos. Os bolos, quando saem do forno, eles ainda estão a, a formar, vamos dizer assim. Ah, é. Se efetivamente tirarmos, se agora eu virasse para aqui o bolo, o bolo ia desandar. Ok. Portanto, esperar sempre uns minutinhos, geralmente 10 a 15, neste caso vamos esperar um bocadinho menos, que é o tempo de fazer a ganache e, e depois então tiramos é o bolo. Exatamente. Certíssimo. Sim. Então, e é, e é com isso que depois fomos. Vamos por cima, viramos e está feito. O que é que Exato. precisa? Vamos tirar isto aqui para Eu arranjar consigo. espaço. Então, vamos colocar aqui uh, numa taça que dê para micro-ondas. ali o ou, micro Exatamente. Ou em banho-maria, como, como preferirem. Vamos colocar 100 gramas de chocolate culinária, ou seja, de mínimo 48% de cacau. Okay. Isto é importante para a quantidade de natas. Uhum. porque quanto mais uh, percentagem de cacau, mais gordura vai ter, menos natas deve usar, okay. que é para ficar numa consistência aceitável. E neste caso vamos pôr então metade, que é 50 mililitros de natas. Você ainda usa aqueles medidores ou já é tudo a olho, já com a experiência que você tem? Uh, isto aqui foi cozinha mágica Porque uh -huh. eu, na verdade, foi em balança eu uso, em... <laughs> eu uso tudo em gramas Quanto tempo nós estamos... é que para fazer a grama? Sim, nós estamos a 7 minutos do final do programa Temos tempo, não é? Uh, temos, temos, tempo Porque é 30 em uh -huh. 30 segundos bom, Pomos no microondas Exato Você tem, umas, tem uma, uns utensílios muito giros, mais Vanessa Para usar mais é as este suas este é coisas medial. Ah, desculpa Eu não percebi okay, Então bom. o nosso Ah Pronto, hoje hoje, hoje estás feliz. <laughs> estou Hoje estás feliz. Hoje estás feliz. Sim, no micro-ondas convém ser intervalos de 30, em 30 segundos, uh -huh. uh, que é para não queimar o, o chocolate. Ninguém gosta de chocolate queimar. Sim, 20. 20. Ah, está contado. contar. Oh okay. meu Deus, pronto. Não conto sem alto. Okay. Já, <laughs> posso? 28, já posso? 18, já posso. 19, 30. 30. Ok, então agora vamos mexer. Cuidado para não se queimar. Não, ainda não está... Oh. Tem que ser oh. mais tempo? só mexer aqui um bocadinho. Uhum. Que é para que as natas fiquem... Isto aqui, no de TV, quem vem cozinhar já sabe que é tramado, porque a gente depois na conversa, a gente não se cala, não é? E depois estamos ali aqui a correr às é pressas para terminar o... E eu não é falo ir, pelos é cotovelos... Vamos lá, porque é no máximo, põe aqui no combo 3. Será que oh, é isso é é que derrete super rápido? Vamos lá ver. Então. Olha, não, vamos não, pôr não me 15 temos... então. Não, se não, não me é muito o chocolate. <laughs> Pronto. Isso é muito. Há muita potência para pouco chocolate. Vamos ver. Então, vamos, vamos ver, testar. Vamos, vamos testar. Nós vamos mexendo, portanto, à medida que vamos sim, pôr no micro-ondas, ver como é que está. Vamos sempre mexendo, não é? Para ver como está. Se Agora, só. Eu preciso sempre pousar aqui para conseguir dar-lhe a volta. Ficou bom? Ainda não, ainda tem que ir mais um bocadinho. Mais um bocadinho? Uhum. Ai! Mas esta é, é a parte final do bolo, não é? Portanto, é, ela depois é. já não vai precisar de, de, de ir a mais, mais lado. nada. é não, só não, depois não. cobrir, não é? Exatamente. Só depois tem ali os orelhos para enfeitar. Para enfeitar, exatamente. Para enfeitar, cada um pode usar a decoração que. Vamos, uhum. mais inspirar, não é? exatamente. exatamente. E convém sempre nós irmos sempre mexendo, sempre que vamos tirando o micro ondas Sim. para termos a noção de como está, não é? Exatamente. Não, fica tão giro, já visto? Eu, eu sou sincera, eu, eu geralmente prefiro em banho-maria, uh, mas é mais fácil uh, de, de fazer e de, de controlar no, no micro-ondas. Eu é que, pronto, como eu costumo dizer... É, o seu amor está no banho-maria. É, é, exato. Quando estava a falar é acerca daquela amor. parte do amor, sabe que nós temos um chefe que é amigo do programa, que é o chefe Júlio. Ele tem o de bacalhau, já não sei se é o que Sim, sim, já, já, já viu o já, programa. <laughs> já viu o programa. E ele sim. disse que uma vez estava a dizer, é exatamente verdade. Teve duas pessoas a fazer a mesma receita, um não estava nem aí, o outro fez com humor, Não logo a diferença. Sim. Uhum. Como é que se sente um, com tanta visualização que tem, com tanto sucesso que tem no Insta? Achou que alguma vez poderia chegar onde está agora? Aparece. Não, não. Uh, agradeço todos os dias. Acho que agora já vai estar. Sim. Cuidar para não se queimar. Uh, agradeço todos os dias mas efetivamente não pensei em chegar tão longe ganhei uh, tive um boom e, e ganhei imensos seguidores nesses últimos três meses desde novembro uh, para pa ter noção eu tinha 15 mil seguidores em novembro, estou com 42 mil quase 43 portanto foi muito Uhum. E fez, e normalmente as pessoas só conhecem as mãos da Vanessa, hoje nós, nós fizemos um, uma ameaça, um acordo, um convite, não. Para que a Vanessa, para a Vanessa vir e não, aparecer. está na hora, está na hora de eu ir lá por trabalhar, está... não foi Vanessa? Sim, sim, eu precisava de um A Vanessa está super bem, não é? Eu acho que tem que vir mais vezes ao Manhãs da TV. Eu precisava de um sous então sabia que havia vaga aqui no, no Zé. E vi... Ai, peço desculpa, chamei o Zé. Não, não há problema, é, o... é assim que me chamam. Ui. Precisa da luva? Não. Ui. Acho e agora que... agora tira posso... o papelzinho, não é? Tiraste uhum. o papelzinho. Olha, para essa maravilha. Que espetáculo. E agora é só... Não precisa deixar o bolo arrefecer? Não, não, não. não. Quer dizer, é assim... É como quiserem, porque, na verdade, não... neste bolo não há problema da ganache logo. Há outros bolos que, efetivamente, não convêm, mas, neste caso... Isto é, é um problema para resolver. É, não é? é? Vocês que assistem amanhã esta vez, a gente só traz coisas ruins, olha para isto. Não é um problema. Ai, ai. E? Portanto, quem quiser saber mais informações aqui da Nessinha, uhum. na é verdade, para já já sabe que... Está uh, mais convidada para vir ao Manhãs TV, porque uh -huh. correu super bem. Eu acho que a Nessa uh -huh. tem um talento natural de falar na televisão. Estava aqui nervosa, sinceramente. Eu não percebi nada. que sinceramente. Uma mãe casada, uma senhora casada com três filhos a fazer essas coisas na televisão. O que é que eu fiz? Alguém viu? Ah, Ninguém viu. Ninguém viu. Olha lá que, que não estava no ar. Eu Mas... não vi. A provar. Obrigada, obrigada, Vanessa. Não vi nada. Uh, em todo o caso, quem quiser saber mais informações... Quando é para ser ao vivo é aqui no Manhã de TV. Sim. Mas quem quiser saber mais informações das redes sociais, como é que é? Uh, ir ao Instagram. Que é? Uh, Nessinha Cotinho. Uh, e e contactar-me, nem que seja só para dizer que... Por exemplo, se quiserem uma receita, uh, que acontece bastante, uh, quererem... Uh, uma receita, sei lá, de, de um bolo que tenham visto e que uh, mais ou menos queriam saber como é que se faz, eu pesquiso e eu faço. Certíssimo. E quem conhece a Nessinha já no Instagram e está a vê-la pela, pela primeira vez aqui no Curiax <laughs> TV, depois diga qualquer coisa. Ai, Nessinha, gostei tanto de ver o Curiax <laughs> TV. Manda beijinhos para. E pronto, manda beijinhos que ficamos todos contentes, não é verdade? Ai, não me diga. Eu esqueci de mandar beijinhos à minha mãe. Manda ah. beijinhos no instante, ainda estamos Olha, a, a Olha, a, a falta é do Zé, a culpa é do Zé porque ele faz sempre essa pergunta e eu estou esquecida. me é verdade. Mas Vai... E, hoje, e hoje a Vanessa queria para dar beijinhos. Mãe, estou na TV. <laughs> Muitos beijinhos e espero que vejas e que descubras o que manda a televisão para poder ver. Exatamente. É Boa. Como é que chama a sua mãe? Diolinda Cotinho. Beijinho. beijinho Dilinda muito, muito beijinho. E uh, vai, ainda vai estar aí a decorar o bolo. Nós Exato. agora vamos ter que arrumar com estes problemas todos que nós temos aqui. Isto vai ter que se misturar ser... Agora diga-me uma coisa, agora Sim. nós precisamos de deixar arrefecer o bolo. O que Não, é que nós precisamos pode... de fazer? Agora podem comer. Sim, mas neste caso, agora já está o bolo refenso, é assim. não é? Sim, quem, este bolo dá para comer, como eu disse, das duas formas. Quem gostar de bolos quentes, uhum. pode já comer. Se uhum. Caso contrário, pode pôr no frigorífico. Pode conservar no frigorífico para ficar mais fresquinho e um bocadinho mais denso. Certíssimo. Okay. Vamos. Fica bom, podemos acompanhar isto com o quê? Por exemplo, se eu e o Zé quiséssemos aqui com o resto da, da equipa toda comer o bolo, o que é que nós poderíamos fazer? Com um chazinho, com uh, café. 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 Eu digo sempre: chocolate, bebam um... café. Quem gostar, obviamente, bebam um café, porque o, o sabor do chocolate fica acentuado uh, pelo café. Eu já meto naturalmente sal, que também é outra coisa que um, faz com que o chocolate saiba melhor há uh, falta de melhor palavra e o café também. Portanto, bebam um cafezinho. Um cafezinho. Com o Exato. Vanessa, adorámos tê-la aqui connosco. Foi Obrigada. muito bom. Muito obrigado. Esperemos que venha mais vezes com novas receitas, fazer coisas uh, diferentes aqui para nós. Nós gostávamos Sim. muito da sua companhia. É muito simpática. Portanto, quem só conhecia as mãozinhas da Vanessa, <laughs> agora conhece a Vanessa. Agora conhece Eu, tudo. Aí, tá? Quem será o próximo convidado que você hum. vai conhecer? Olha tem que ficar atento às nossas redes sociais. Também na Curiacos TV, por volta aparecemos para hum. dar essas informações. Contamos consigo no próximo programa. Até lá. Até lá. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tudo bom.